Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva e deixe seu like, e vamos direto para a notícia. Neste domingo, 10, no Rio de Janeiro, aconteceu a cerimônia de casamento entre a atriz Isis Valverde e o modelo André Rezende. Isis, que anunciou a gravidez de seu primeiro filho em abril deste ano, está com quatro meses de gestação e espera a chegada de um menino. O vestido de noiva escolhido por Isis é assinado pela estilista Elo Rocha e tem bordados feitos à mão em todo o seu comprimento. Pela primeira vez, conseguimos ver levemente a barriga de grávida da atriz, que agora começou a despontar. O corte reto do vestido também se encaixou perfeitamente na silhueta de Isis, que investiu no minimalismo como referência para seu look noiva. Nos cabelos, coque baixo com trança, além da presença de um longo véu, completaram o visual. E aí, o que você achou? Comentem.